Olha o engato. Esse local aqui, que vocês acham que é, gente? O que vocês acham que é? Quem acertar vai ganhar 1 milhão. Vou dar 1 milhão pra vocês. 1 milhão e uma Hilux. Ah, vocês vão acertar mesmo. Eu também não tenho 1 milhão pra vocês. Vocês vão mostrar o que é. Olha, olha o que é ali, ó. Esse é um dos mercados que me levar pro ofício. Olha lá, ele tá atacadão, ó. Tá perigoso, tá perigoso. Fui.